a fazenda de gato. O dia amanhecer, hoje amanheceu um dia de sol. Dia até bonito. Dia de sol. Ô dia abençoado. E aqui é Aderaldo e Severina de Aracaju. Esse aqui é Severina de Aracaju e Aderaldo. Vem, Aderaldo. Café da manhã. Não é, Severina? Severina de Aracaju e Aderaldo. Os caboclos aqui do sertão. Olha. Severina e Aderaldo. Já vai, Aderaldo. Severina. Calma aí. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui o... Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui a casinha. Para dar comida para vocês. Ô sertão do Capitão Barbino. Ih, rapaz, tá rio. Bora. Severina. Severina de Aracaju. Não gosto de passar por cima da rede. Bora. Ó. Toma aí, Severino e Aderaldo. Tá. Xararau. Já tem comida. Essa é a casinha que foi de meu avô. Tem até um relógio ali, a hora tá certa. 7h21. E aqui as pinhas passando e batendo com a cabeça na pinha. Os pés de pinho, milharal. Ô, milharal. Hoje o dia tá bonito mesmo. Nossa. Na casinha. E aqui mais pé de pinha. Tem umas pinhas famosas aqui, mas tá meio reco-reco ainda. Xararau. Bom dia e tô por aqui, viu?